sabe? De advogados, né? Tem um monte de conhecido pelo aí. É? Eles vão lá para a feira de Gazeira. Advogados lá em Gazeira. Bacana, hein? Vixe, está perto de hoje, agora está desatado. Olha como a folga está grande. Aí de Afogados é perigosa também. Essa curvinha aí é perigosa. Eles nunca arrumaram. É perigoso, eles nunca cuidaram em arrumar. Eles gastam dinheiro com outras coisas e não arrumam ali. Já tinha aberto mais nesse canto ali, ó. Caixa de isopor branco. Uma galinzinha na feira pra comer em casa, aquele lá da moda. É. Eita, sertão velho. Essa curva também, né? Cara, fechada. Galinha no chão, olha lá. Se pegar na moto. Olha, esse cara é doido, rapaz. Pega só um dos pés. Na moto. Olha lá, bicho. Já tá lá. Coitada, olha a muralha que tá ali. É, nós temos povo doido, né não? O povo do nós tá vivo, olha o pescoço do bicho.